Ainda tô continuando pintando, que a minha irmã já terminou. Não, minha prima já terminou. Não, ainda nem tô acabando. Ai, também, se inscreve no canal, tá. Ative o sininho, pra não perder nenhum vídeo da gente. E também, a renda extra, quando a gente clica, aí você tem que clicar na link da bio. E aí, vai continuando pintando. Esse é meu desenho, ó. Legal, mas ainda nem continuou pintando. Meu... Gente, tá acabando o pinto, Benjamin. O quê? Tempo, Benjamin, tempo. E esse ficou o desenho dele. Esse ficou o meu.